Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside, blew his house with the blue little... Vou mostrar pra vocês hoje o tempo, como é que tá em Caxias do Sul. Bom, a mesa já tá aí. Estão bem loucas hoje. O tempo tá pra chuva e elas ficam bem assim. Aí vão querer ir em direção da casa das mirim e das mandaçai. Mas aí tem que estar controlando elas pra elas não brigarem, né? Que já tá aí é bem loucas. Olha aí, deixa eu lá aqui.